O que nós estamos fazendo hoje é identificando, né, com a ajuda das lideranças do PL Mulher pelos estados, identificando mulheres que já fazem a diferença, mas elas não ainda, não usam ainda, né, esse, essa liderança, é, esse acolhimento para a política. Então nós estamos trazendo essas a mulheres.